Foi tudo pra merda. Cara, foi tudo pra merda. Estou a caminho. Anda, cara, a polícia vai me achar rápido. A polícia de Chicago conseguiu interromper uma invasão em uma fábrica durante a noite. Um assaltante morreu no local enquanto outro continua foragido. A lentidão próxima a Parker Square devido aos bloqueios feitos pela polícia. Aqui, esquadra. Podemos avançar com a busca CTOS, rastreando a procura do suspeito agora. Todas as unidades iniciando o rastreamento. Rastreamento CTOS autorizado, iniciando busca do suspeito agora. Todas as unidades iniciando o rastreamento CTOS para o suspeito. Só você não foi convidado. É um homem morto. Eu sou o motorista. Merda, por que demorou tanto? Pegou o carro? Esse negócio está detonado. Não. Minhas regras, seu carro. Esse é o trabalho. Então anda, cara, vamos. Deu merda, o Ed morreu. Eu deixei ele lá. Cara, a polícia apareceu. Isso é muito ruim. Siga o caminho e preste atenção. A polícia tá na cola. Esse seu caminho vai nos matar. Senta aí. Siga o plano, eu sei o que estou fazendo. Foi assim que seu amigo morreu. Fique com a cabeça baixada. Entendido. As pontes próximas estão erguidas, exceto Wells. Reforços chegando em Wells. Falaram que você era bom. Conseguiu. Estamos aqui. Conseguimos. Vamos encontrar com os caras. Não vai estragar tudo. Mas que merda. É Lucky Queen. Por que o chefe do clube vai nos encontrar? Ele não vai encontrar com a gente. Vai encontrar com você. Alguém sabia? Eu juro que não sei o que aconteceu. Era pra estar vazio. Afinal, é uma fábrica de computadores, não é? Eu me viro e o alarme aciona. A polícia chegou lá tão rápido. Shhh. Quieto. Já acabou, filho. Pelo menos consegui, não é? É o que importa. Com certeza. É o que importa. É assim que as coisas funcionam. Não há lugar para quem fode tudo. Eu entendo, Sr. Queen, eu entendo. Mas não fui eu quem estragou Fique calmo. tudo. Não Está foi. tudo bem, certo? Tá? Você chegou a falar com sua mãe? Ligou para os seus amigos? Boa namorada? Não, senhor. Eu estava com pressa. Isso é bom. Muito bom. Sr. Queen.
seu chefe que eu volto a ligar. Caso eu precise de outra entrega.